Eita! O fim da, da máfia russa, 726. Meu Deus, eu vou pegar a máfia pra mim. Quem apoia? Quem, quem apoia, não apoia. Não apoia. Que, quem apoia a volta ah, então, das então, serpentes, é. hein? Você aí a volta, seu, da batom, serpentes, hein? Tá, tá volta das serpentes, hein? Tá. Volta das panteras, hein? Volta das ziladas, hein? na carteira de todos aí, que estavam juntos. O motivo eu já expliquei pra alguns. Que Ixi, fim, velho. Quem será que vai pegar a máfia? Essa última que teve e também pelo fato de tá bastante parada, que é o que o seu Bartolomeu falou. Qualquer coisa você quiser reclamar algo, você liga pra ele e reclama. Tranquilo? Fechou. Eu deixo umas coisas Quem será que vai pegar a tá? máfia? Do dinheiro que você lavou aí. Eu vou ver o que, que eu posso fazer aí pra vocês, que eu vi que tem gente aí que tá ruim de dinheiro, porque gastou dinheiro com esse dinheiro com aquilo. E bem provável que eu deixe o dinheiro contigo e você repasse pra geral ou você fica contigo aí e o povo vai atrás de você pra tá matar o Que gráfico é esse? vocês acharam não, muito não, tô não, feio? Não, não, Eu não sei isso aí, vocês tem que decidir, tranquilo? <laughs> eu é vou. vou nessa, que eu tô atrasado pra outro, compromisso. Aí, eu peguei um ranço um da para, voz né? do Blau. Ah, faz nada foi bom amigo. tempo aí que durou. E Parece que ele Bem fala assim, ó. Eu... Eu isso, te liga aí pra uh. conversar contigo. Ah, no futuro próximo. Eu não futuro. sabia nem que ele tava com a máfia, junto? gente. Vai Nossa, bora, eu tô ajudou, muito pai. perdido. Tranquilo. Gente, Valeu. eu tô vai, muito vai, vai, perdido vai, vai, com o ilegal do complexo. Nossa, muito perdido. Eu não sei quem é da lavagem, eu não sei quem vende arma, eu não sei quem faz porra mesmo na cidade. Eu só sei quem é as favelas. E olhe lá que eu não é, sei é, que tá no social, não sei quem tá que tá na MV. que o Brown. Ai, trouxe, tá eu posso dar uma ideia. Ó, é. oh, vocês vão concordar comigo ou não? Vão concordar comigo ou não? Ai, ah, já aproveitar que parece que tem muitas facções que estão sendo desfeitas e tal. Já tira a liderança de todo mundo, faz um wipe tipo de liderança e hype a Twitter, Twitter rede social, Instagram tipo da Sei lá, dá, sei lá, grota para um stream. Não sei se o Luqueta continuaria com a grota, né? Mas Enfim, dá a grota pro Luqueta. Dá tal favela pra outro stream ali mais rapidinho. Dá tal lugar pra tal streamer E começa a fazer coisa no Twitter. Ai, quem será que vai pegar tal coisa? Aí, tipo, a pessoa anuncia, né? Ai, então, gente, agora toca a máfia. Quem tá fria a gente aí no complexo, comenta aí. Mano, isso, isso ia gerar muito buzz pra cidade, vocês não concordam? Nossa, a família parque de máfia! Imagina, imagina, fala delas! Ia ser babado, não ia? A família Park de. Né? aí de. Enquanto tava Né? Eu, de... tava o cheio, né? eu acho que ia dar uma de engajada de bem gostosa. É o, o Walter lá. Resolveu ficar com o bagulho, a que era quando o e... velho roletou é e é pá. Eu também sou o motivo, eu não vou chorar não. É, eu eu vou... achava que era o cupicha que, que sabe, tava onde né? lida aí. Eu morar um japonês e o... É eu... <laughs> Nós subimos lá no fundo da polícia, né? Nossa, mas a... eles devem conversar muito aqui sobre o fim, né? Rolando, tá ligado? Eles devem estar lembrando das coisas aqui que rolaram. tá ligado porque sim, nós tava com a meta de deixar o bagulho. Olha, parece que quando ele para cidade, de forçar a voz fica de boa, ó. Eu mano, sempre mano. deixei bem claro é, pra todo mano, mundo um a função do bagulho gente. aqui. <laughs> a beca de uma facção tá que só tem filho, filho dela, exatamente. Acontece, mesmo, mano, acontece. Por... Não, gente, que Tiffany Leader não vem com essa, não, gente. Vocês sabe, uma coisa que eu peguei trauma do meu roleplay é ser líder. Eu não quero ser mais líder 01, um, essas porra, não. No máximo, ali, uma coisa para assim, pra ajudar, né. Agora eu, de líder, já. Vocês gostariam de tiver a Tiffany de líder, assim de novo? Eu não aceitaria, porque. Eu, tipo, mano, eu lembro da época que o chat era. Meu Deus. Eu acho que era pior que na época quando. Eu, tá, essa época de, tipo, término de relacionamento e tal. É muita gente dando pitaco, aí, tipo, vira guerra no chá. É muito chato. Só que eu ainda não tinha passado por isso de nós eu montar tá um bom, é. bom de Mas isso é legal, e, família Park, né? E do nada isso aí. Eu nem tenho o eu nem deu fazer merda, puta que pariu. Por uma parada que nós acreditamos. Nossa, a no conversa início. muito. Oi. Mas é babado isso aqui, né? Nossa, e... mas agora eu fiquei curioso, o que ah, será mano, que é vai, isso, a... você vai assumir? Assim, e, e às vezes pra alguém que veio de fora e pá, vê só o bagulho que, que acabou, acho que a. Ah, tava pelo Zará ali não, mano. Nós tava fazendo bagulho na moral e pá. Né? Do nosso jeito ali, elevando. E é isso, mano. E é isso. Não tem muito É, mais gente, gente, preza F gente. Mandou Fzinho é. pela máfia, nem conhecia. É. Eu só sabia que a Carol tava lá. lá. F, gente, F. Comenta F aí, galera. F. É, gata. É, gente. É, gata. É, gata, é, babado. Ai, ninguém me vende arma mesmo que exploda mesmo. <laughs> Nunca comprava arma com eles que exploda mesmo. <laughs> Aquela que nem faz ilegal. Eu tenho uma pistola. E é isso, a tem uma pistola e foi isso, o suficiente para fazer roleplay por um mês. <laughs>